nada. Pode ter sido um dos autores. É, mas isso aí somente no final do inquérito o delegado poderá dizer quem foi realmente o autor do assalto hoje pela manhã naquela fábrica de conserto de joias. Ele volta para a cadeia ainda hoje ou continua internado? Ele volta agora, nesse momento já recebeu a liberação do médico e vai para a cadeia pública do local onde não deveria nem ter saído. O patrulhamento continua? Continua, as viaturas diárias, CPT motos, tentando aí localizar os demais e a população como parceira ligando, informando para que possamos prender os demais, recapturar os demais.